Ainda em Governador Valadares, teve apreensão de entorpecentes na BR-259. Foram 4 tabletes de crack e 1 de cocaína localizados com 2 homens em um carro, né? Quem vai contar pra gente sobre essa ocorrência é o Lucas, que tá de volta aqui, Lucas. Isso, Nico. Foi na BR-259 que a Polícia Militar Rodoviária encontrou ali, por meio de suspeitas, um veículo que foi abordado. Nele tinha um homem de 37 anos que estava dirigindo e, como passageiro, outro homem de 21 anos. A polícia, com a suspeita, abordou este veículo e dentro dele encontrou também mochila com essa quantidade que você disse de drogas. 4 tabletes de crack e 1 de cocaína. O motorista ali, ele informou aos policiais que comprou todas essas drogas, esse material ilícito, aqui na cidade de Governador Valadares e pretendia levar o material para a cidade de Mantena, ainda no Vale do Rio Doce, uma cidade com cerca de 2 horas daqui de Governador Valadares. Nós vamos ouvir agora o capitão Bruno Andrade, ele é capitão da Polícia Militar Rodoviária, ele vai contar sobre esta ocorrência para a gente. E durante fiscalização policial na BR-259, KM-144, posto policial rodoviário, os militares obtiveram êxito em abordar um veículo em atitude suspeita e durante a busca veicular foi localizada uma mochila contendo 5 tabletes prensados de crack e 1 tablete prensado de cocaína. Ele confirmou a propriedade do material ilícito, alegou que comprou aqui na cidade de Governador Valadares e teria como destino a cidade de Mantena. Ele alegou ainda que já foi preso em data pretérita pelo crime de tráfico de drogas na cidade de Barra São Francisco, Espírito Santo, e veio ser preso novamente na data de hoje, né, pelo mesmo crime. Pela quantidade, por ser um material ilícito específico, né, crack e cocaína tem um valor elevado aí no mercado ilícito, então foi um duro golpe ao tráfico de drogas. Tá aí, Nico, o parecer da Polícia Militar Rodoviária, depois do desdobramento desta operação, que abordou este veículo na BR-259 e conseguiu aí apreender esta quantidade de drogas nesta semana. E eu volto com você aí no estúdio. Circulação aí, né? A polícia tá atenta, né, Lucas? Tá ali na 259 para parar veículos, para averiguar alguma infração de trânsito, documento. E aí a pessoa, né? A pupila dilata, fica nervosão, a polícia, opa, deixa eu dar uma olhada aqui, vai ver, encontra isso aí, ó. É o trabalho da polícia, né? É o trabalho da polícia. Obrigado, viu, Lucas?